Nesse vídeo nós vamos conhecer a Serra do Sacrifício, no município de Araguainha, aqui no Mato Grosso. Alguns chamam de Serra do Sacrifício, outros falam de Serra da Bastiana. Mas enfim, nós vamos subir aí na serra e conhecer a história dessa serra. Mas eu peço aí para vocês que não são inscritos ainda, que inscrevam no meu canal, que assistam o vídeo até o final e dá um like aí no vídeo da gente. Bem, nós saímos aí, eu e minha família, né? Eu, meu filho, minha filha, minha esposa e o meu cunhado e o filho dele, que são os donos da fazenda onde se encontra aí essa serra. A gente já saiu bem de tardezinha, já era cerca de 4h30 da tarde, para pegar um sol aí mais tranquilo e começamos a subir a serra. Essa serra não tem uma medida assim certa, mas ela tem cerca de 100 a 150, talvez até mais de 150 metros de altura. A gente não tem uma medida exata, mas a subida foi bem difícil, porque apesar de já ser mais de 4 horas, cerca de 4h30, o sol ainda estava bastante quente e a subida é muito, muito difícil mesmo. A vegetação também não ajuda, né? Tem bastante espinho na vegetação do local. Mas nós subimos, fomos subindo aí devagarzinho. Já tinha se passado aí cerca de 25 a 30 minutos, a gente estava aparentemente ainda na metade do caminho e era só subida, subida, subida. E mais subida, mas a vontade de conhecer lá em cima era muito, tinha muita vontade de conhecer lá em cima para ver, enfim, a história que o pessoal conta aí. Nesse momento aí a gente já estava quase chegando no topo e estava todo mundo bastante cansado já, mas a gente já estava quase vencendo a subida, quase chegando aí no topo da serra. Em alguns momentos a gente tinha que parar, né, para tomar água, para dar uma descansada. E enfim chegamos aqui no topo da serra. Dá para ver, sim, para ter uma visão bem panorâmica mesmo do local. Dá para ver a cidade que está a 5 km de distância. Dá para ver toda a cidade lá na frente. Dá para ver as fazendas do entorno. E enfim, conhecemos aí o que o pessoal contava. É que antigamente as pessoas subiam essa serra com latas d'água na cabeça, né? Para fazer um sacrifício, né? Um sacrifício de fé. Subir com as latas d'água na cabeça e depositavam a água aí nessa piscina natural aí, nessa. Na verdade, não sei se é natural, acho que é escavada. Mas enfim, subiam aí dezenas de pessoas com latas d'água na cabeça, deixavam aí nessa piscina, nesse poço aí, como forma de fé, né? E a partir disso, né, depois de depositar a água aí, eles iam rezar terço, rezar missa para pedir chuva. Então, gente, eu sempre ouvi aí essa história, né, de que o pessoal aí da região, na época da fundação da cidade da Araguainha, que eles faziam esse sacrifício, subiam essa serra, sempre nessa época de seca, né, que ficava aí 4, 5, 6 meses sem chover, eles, para ver se conseguia que chovessem, eles subiam, né, a serra com as latas d'água na cabeça, derramavam essa água lá nesse poço, lá nessa piscininha, e rezavam terço, rezavam missa. Isso era o pessoal católico, né, claro. E através da fé deles, logo logo começava a chover de novo. Isso é que o pessoal mais antigo da cidade conta, né? Mas enfim, eu fiquei conhecendo, né, lá onde o pessoal fazia o sacrifício da fé deles, e voltamos, né, começamos a descer de novo. E para descer, eu vou te falar que não foi nada fácil, foi mais ou menos do jeito da subida, porque a descida parece que a gente tem que descer segurando, tem que descer amarrando aí,
Às vezes até mais difícil do que a subida. Mas deu tudo certo. Já a gente conseguiu chegar embaixo antes que anoitecesse. E foi muito bom essa experiência de ter subido para conhecer a Serra do Sacrifício. Só que chegando lá embaixo, eu percebi, gente, que eu tinha perdido uma câmera fotográfica minha. Fotográfica, né, que filma. É uma Sony, não é uma câmera das melhores, é uma Sony à prova d'água, mas foi a minha primeira câmera à prova d'água que eu tive, então eu gosto muito dela. A gente embarcou, entrou dentro do carro de novo, voltamos para a cidade, e quando chegou na cidade eu fui pegar as GoPro e dei fé que tinha perdido a Sony, a pequenininha Sony. E aí eu fiquei muito muito revoltado com isso, assim, muito, acho, muito chateado, na verdade, com isso. O que que acontece? No outro dia eu voltei sozinho lá e fiz todo o percurso de novo, só. Subi toda a serra e procurei essa câmera, procurei no caminho de ida, procurei lá em cima, procurei no caminho de volta e nada de encontrar a minha câmerazinha Sony. Mas na verdade eu vou fazer um outro vídeo depois falando o que que aconteceu aí com a perca dessa câmera. Porque apesar dela ser uma câmera assim um pouco simples, mas ela é à prova d'água, é muito muito forte, ela já aguentou muitos anos. E eu fiquei muito chateado com a perca dessa câmera. Mas eu vou deixar isso para um próximo vídeo. E peço aí para vocês, se gostaram aí de conhecer a Serra do Sacrifício ou a Serra da Bastiana, se gostaram de conhecer, se gostaram do vídeo, que compartilhem, que dê um joinha aí pra gente, dê um like no vídeo. E muito obrigado e até o próximo vídeo.